Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Ark, e galera, bem-vindos de volta a Capital Slab aqui no canal do Ark, mais pra ter vocês comigo, onde dessa vez nós somos o banco, nós emprestamos dinheiro para nossas subsidiárias e as subsidiárias se desenvolvem, né galera? Galera, sejam todos muito bem-vindos, obrigado pra todo mundo que tá acompanhando essa série, lembrando que se você gosta, desce aqui, deixa aquele like, dá aquele apoio pra série, porque ajuda infinito. E lembrando também, galera, que eu vendo o Capital Slab lá na loja virtual, tem uma parceria com os desenvolvedores, me ajuda infinito, eles estão me ajudando ainda mais agora, depois do que aconteceu comigo esse ano. Os caras são fantásticos, eles vão me apoiar, eles vão me dar uma margem muito maior até o final do ano. E o único lugar que você consegue, por meios nacionais, chaves de Capital Slab é lá na minha loja virtual, o link tá aqui na descrição. Se você quer o jogo, se você gosta do jogo, quer apoiar o canal, clica lá, compra através da minha loja virtual, que vai ajudar infinito, tá bom? Galera, vamos continuar nossa campanha? Olha só, no último episódio, o que nós fizemos? Nós expandimos muito a nossa subsidiária, né? Nós já estamos aqui em 94, indo pra 95, já passou um belo período aqui do tempo. E eu quero mostrar uma coisa aqui pra vocês. Eu estava dando uma olhada nas corporações nesse momento, e eu vim aqui em visões das ações, ó, pra gente ter uma ideia do valor de cada empresa, né? E nesse momento a gente já tá em segundo colocado, tá vendo? Ó, 200 milhões que vale, que é o valor de mercado da nossa empresa, junto com a nossa subsidiária e tudo mais. Agora, a Quest aqui, por exemplo, ela vale 275 milhões, né? Ou seja, somos muito bem, galera. O preço da nossa ação tá em 39 dólares, mais ou menos. É isso mesmo? Exatamente, 39 dólares. E eu acho que aqui conta o valor da subsidiária, sim, tá, galera? Eu acho que conta, sim, tá bom? Legal. E outra coisa que eu tava pensando é o seguinte. A nossa subsidiária, ela tá começando a fazer muito dinheiro. Ela realmente tá fazendo muito dinheiro agora, galera. Então, eu pensei seriamente em começar na parte dela aqui. Aliás, não. A gente ainda tá expandindo ela, tá tranquila. Mas daqui a pouco a gente vai começar a setar dividendos, dividendos altos, pra ela pagar pra gente, tá ótimo. Deixa ela só isso mantendo ali, tá ótimo. Perfeito? Tranquilo. E o que que acontece, galera? Eu tava dando uma olhada aqui também. Nós não temos agência aqui em Boot, tá? Uma agência do nosso banco, da Waka Corp. Waka Banks, né? Deveria ser. E eu quero criar essa agência, porque essa agência aqui vai me permitir captar mais dinheiro mais rapidamente, emprestar mais dinheiro, ter mais lucro, etc, né? Mas o fato é que a gente precisa captar mais dinheiro justamente para conseguir emprestar mais dinheiro para nossa subsidiária, basicamente isso. E eu olhei diversos pontos aqui que valeria a pena da gente colocar a nossa agência. E eu cheguei à conclusão, galera, que o melhor lugar é esse aqui, ó. Tá vendo? 81, 78, esse lugar aqui é bem insano. Vou colocar a nossa agência aqui. Deixar ela acontecendo aí. Vamos. Oh, crap. Aqui ali sem querer. Ok, vamos aqui na agência. Vamos linkar aqui uma mídia. Fazer um marketzinho, né? Vale a pena. Esse aqui é o ponto de audiência dele, é de 50. O maior ponto de audiência que tem. Vou colocar uns 17 mil aqui de audiência aí, tá tranquilo. Vamos gastar aqui uns 15 mil. Uns 10 mil aí pra treinar a galera. Perfeito? Beleza, né, galera? Então, legal. E eu tava dando uma olhada aqui também ainda, galera. Olha só. Olha a valorização desse lugar. Insano, né? E a Construac, ela tá fazendo muito dinheiro, galera. Ela realmente tá fazendo muito dinheiro. Eu estou impressionado. Vou despausar o jogo aqui um pouquinho, só pra deixar rodando, pra vocês irem percebendo. Olha só. Na verdade, dá pra olhar aqui, ó. É mais fácil. Vamos aqui, vamos na declaração de renda dela. No mês, né? Ela fez aqui um lucro líquido. Um lucro líquido depois de imposto de 5 milhões. Cara, ela tá fazendo 5 milhões por mês? Não, isso tá errado, né? Uou, eu acho que é isso mesmo. Não, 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 tem alguma coisa errada. Não, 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 não é possível. É sério que ela tá fazendo isso todo? Não, não é possível. Olhei errado, né? Eu devo ter olhado errado. Ah, aqui tá no ano, ufa. Não, tá correto. Pior que tá correto aqui, mês passado, receita operacional de 1 milhão e 900, custos operacionais, lucro operacional. Ah não, o lucro tá aqui, ó, 1 milhão e 200, ok. Ufa, tá, esse aqui é o lucro, aí tira tudo ali e tudo mais, beleza. Isso aqui foi por causa dos outros lucros, galera. Provavelmente porque eu vendi terrenos e coisas desse tipo. Provavelmente foi por causa dos terrenos, tá bom? E por isso que a gente teve esse lucro gigantesco aqui, mas isso não é o normal, não. A gente tá em abril aqui, vamos prestar atenção, ó, 11 milhões, tá lucrando mais de 1 milhão aí. O negócio tá insano. Ah, meu Deus, uau. Inesperado. Vamos ver se a gente tá conseguindo captar dinheiro aqui. Nossa, a captação tá ok. Não tá maravilhosa, tá ok. A captação das grandes empresas realmente sumiu. A gente tá fazendo uma grana aí, né? Vamos continuar captando, galera. Vamos continuar captando. A gente tem que captar mais um pouco, tá bom? 326 milhões captados. 412 emprestados. Ok, né? Eu acabei de tirar 20 milhões aí pra investir em agências. Então,
tá no rumo. É esperado mais ou menos isso mesmo. Vamos dar uma olhada aqui se já tem dinheiro pra se pegar emprestado. 10 milhões somente. A gente tem que esperar um pouquinho mais isso aqui, tá, galera? Vou esperar mais um pouquinho. Aumentar até um pouquinho a velocidade aqui. Deixa essa grana aí aumentar um pouquinho. E daí a gente vai continuar expandindo nossos negócios imobiliários aqui. Ok, pessoal. Olha só. Finalmente o banco, né? Liberou quase 30 milhões aqui pra gente. Ok, já dá pra começar a trabalhar. Deixa eu dar uma olhada aqui. Só pra ver se o banco tá bem também, né? É importante a gente olhar isso aqui. No momento, o banco ele tem 566 milhões captados e ele tem 540 milhões emprestados. Tá, talvez eu pudesse dar um stopzinho aqui na captação. Pelo menos um mês, a gente vai parar. Interromper depósito bancário. A gente vai interromper aqui um pouquinho para fechar esse gap. Fechar um pouquinho o gap. E vai ser isso, tá bom? Ok. Volta pra cá. Então, nós vamos pegar essa grana. Let's go. Vamos pegar os 29 milhões aqui. Pegamos. Com a Construaca. Pum. Perfeito. A Construaca, nesse momento, tem 41 milhões de caixa. Além disso, ela pode, né, como sempre, vender todos os terrenos dela aqui. Pum, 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 pum. Ok. Vendido, ela tá em 59 milhões de caixa. Legal. Só pra relembrar, o prédio comercial aqui custa 10 milhões. Quase 11. Perfeito. Ok. Então, vamos achar um bom lugar aqui, galera. Vamos achar um lugar bacana aqui pra gente desenvolver, né? Lembrando que a bolsa de valores ela tá aqui, significa que essas regiões aqui acabam se tornando mais atraentes, né? Só pra gente ter uma ideia, se a gente fosse comprar um terreno 3x3 nessa região, qual que é o traffic index? Não é dos melhores. De fato, aqui é um bom lugar para se desenvolver. Agora, do outro lado, aqui tá ok. Aqui é um pouquinho melhor o traffic index. Tá, e se eu desenvolvesse nessa região aqui? Aqui tem um traffic index decente também, e aqui é horrível. Esse lugar aqui seria melhor, no caso. Aqui o traffic index também é bem baixo. Estou pensando seriamente em comprar um lugar que é um pouco mais barato o terreno e, de fato, ganhar na valorização do terreno. Aqui é 15. Qual que é o traffic index daqui? 35. Aqui 19. 17. Tá, aqui seria interessante também, ó, esse lugar aqui. A gente faça aqui. Aqui existe um limite. Deixa eu achar ele aqui, galera. E galera, eu comprei mais ou menos esse terreno aqui. E a gente sobrou com 24 milhões ainda. Tem que prestar muita atenção com o dinheiro que sobra, tá, galera? É bem importante. Vamos colocar dois prédios gigantescos aqui agora. Talvez um aqui. Nessa esquina. Tem que gosta. Um nessa esquina. E o outro, galera. Nós vamos colocar nessa esquina aqui, ó. Aqui. Aqui é um bom lugar. Perfeito, ok. Sobrou grana? Não muito, 4 milhões. Ok, é isso. Então, prédios construídos com sucesso. Tá aí. Como é que ficou? Deixa eu ver a valorização. Eu já despausei, tá? Teve valorização. Desse lado aqui não teve, infelizmente. Aqui teve valorização também. Aqui também. É, todos os lugares que se valorizaram assim insanamente. É, menos aqui. Aqui, de fato, a gente teve prejuízo. Tudo bem, não dá nada. Prejuízozinho aqui. Ah, valeu a tentativa, né? A intenção era boa. Vamos dar uma olhada aqui no... na demanda. Ainda existe 17% de demanda, o que significa talvez mais um prédio. Talvez na próxima a gente já pode vir aqui pra Holiday Heights, tá? Holiday Heights, a gente pode, sei lá, construir uns 3 prédios lá. Se a gente tiver grana pra construir uns 3 prédios lá, a gente vai pra lá. Ah, esse cara tá aqui me dando mais empréstimo ainda, o que é insano. Totalmente insano, mas tudo bem. Deixa o tempo passando um pouquinho. Aqui na sede do banco, deixa eu olhar como é que tá. O tempo de fila médio tá decente, o pessoal tá bem treinado. Vou até diminuir um pouquinho aqui. Taxa de juros tá ok. Como é que estão os depósitos? 558 milhões de depósitos, empréstimos. 534. Tá, como é que tá a finança? Não das melhores. Deixa eu voltar a aceitar aqui depósito da galera. Cara, a taxa é mínima. Não faz sentido não aceitar mais depósito pra emprestar mais dinheiro, né? Sei lá, eu sinceramente acho que não faz. Deixa eu dar uma olhada aqui na questão dos empréstimos. Aliás, não, perdão. Nos padrões. Isso. Nos padrões, a gente tá tomando aqui mais ou menos 7 milhões de prejuízo. É isso? Isso. Por empréstimos atrasados, tá vendo? 7 milhões. A classe C aqui mais da calote, infelizmente. Então a taxa de calote aqui é de 4,25%, tá vendo? A taxa no CCC é já quase metade, né? É exatamente metade, mas quase metade.
Então, isso aqui mostra a grande diferença, né? Entre você emprestar para a classe AAA, por exemplo, praticamente zero risco. Classe A, o risco é muito pequeno, né? Quando você vai para a classe A, o risco já é grande, 5%. Né? 5% é muita coisa. E eu espero que o banco comece a gerar caixa aqui de novo, porque a gente está precisando, tá? A gente tá precisando. Inclusive aqui, ó. Eu tirei 20 milhões dele, tá vendo, galera? Eu já tirei 25 milhões dele e eu tinha colocado inicialmente 20. Então, ele tá começando a fazer uma bela grana aí, né? Tá com um balanço aqui decente, ok. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui, né, galera? Porque eu não estou olhando o que tá acontecendo. Tá, nossas ações caíram um pouquinho, né? Nós estamos em recessão, que não é exatamente o decente. Mas o banco já nos empresta mais 12 milhões aqui. Ok, legal. Deixa a coisa acontecer. Sempre que tá em recessão, o banco ele lucra menos. Por quê? Quando você tá em recessão, as empresas elas não vão ficar pegando dinheiro. As pessoas não vão ficar pegando dinheiro para investir nos negócios. Não faz sentido para elas. Então tem isso, tá? A Consquack ela tá com bastante dinheiro em caixa aqui, mas eu reparei que ela vendeu um pouco de terreno, tá? Tem isso. Então pode ser um lucro artificial. Não é artificial, é um lucro, não deixa de ser. Mas é um lucro aí que eles forçaram. Deixa eu olhar aqui na declaração de renda. Lucro após os impostos, ó, 175 mil só. Então não tá lucrando tudo isso, né? A maior parte do lucro vem da onde? Dos terrenos mesmo. Não tem o que fazer. Já tá com mais 16 milhões ali. Eu preciso de mais, preciso de mais. Que agora eu não tenho tanto dinheiro de terreno. Eu também não tenho tanto dinheiro em mão, né? Aquela hora a Consuaca tinha mais ou menos 10 ou 11 milhões. O que tá rolando? Resgate de Bound. Via de qual empresa? Uma empresa que tá com 14 milhões na mão. Não, que tá com 5.4. Sou eu! Oh, no! Sou eu que tenho que pagar isso? Oh, no! Então falta 14 milhões e meio. Pera aí que a gente vai dar um jeito. 14 milhões e meio? Vamos ver aqui, galera. Ver se eu consigo tirar isso do meu banco. Não consigo. Não consigo. Tá, o que eu vou fazer é pegar dinheiro emprestado de mim mesmo? Não faz muito sentido, né? Tudo bem. Pega emprestado e embora. Pronto, pagou. Não faz muito sentido, mas tudo bem. Eventualmente a gente paga. Quando for possível. Vamos voltar pra cá. Vamos ficar de olho no quanto que a gente ainda tá emprestando. 50... Uou! Pera. 52 é interessante. 52 dá pra brincar. 52 dá pra brincar. É isso mesmo? Ah, olhei errado. É aqui. Não. 18,5. Tá bom. Não tá ruim. Mas eu quero mais. Porque senão não dá pra gente entrar um pouquinho mais pesado lá na nova cidade, tá? Vamos esperar o tempo passar aqui um pouquinho. Eu já volto com vocês, galera. Pessoal, olha só. O que que acontece? Agora... Consuaca, ela tá sendo classificada como Rank C. Aqui, tá vendo? E o Rank C... Ah, não. Confundi. Tá certo. 9.3 de juros, é isso que ele paga? É isso que ela paga? É isso. Não. Então tá correto. É que saiu mais dinheiro do banco aqui mesmo, né? Quanto de depósito a gente tem? 625 milhões. E aqui... Ok. Eu deveria estar emprestando um pouquinho mais. Vou aumentar um pouquinho aqui a quantidade de dinheiro que eu disponibilizo. Certo? Beleza. Vamos ver o que que virou aqui. 21 milhões. Tá ok, né? Dá um certo medo, porque querendo ou não, ranqueamento C não serve só pra Construaca. Serve pra todo mundo que é ranqueamento C. Então ficar liberando muito dinheiro pra essa classe também é ruim, de certa forma. Por que que é ruim? Porque querendo ou não, no final do dia, é a classe que vai me dar mais calote. Tá aqui, ó. 6 milhões de calote, 5%. Tá vendo? Então é um nível de calote bem grande. 3 milhões de calote, ó. A gente toma. Então, anualmente isso? 3 milhões a menos? De calote? Meio pesado, né? Infelizmente a gente ainda não tem concorrência, então a gente pode continuar captando dinheiro. E emprestando também. Okay, a gente tá quase com os 92% cumpridos. Beleza, podemos pegar ali 25 milhões. Eu queria pegar uns 30, mas eu acho que não vai ser possível. Realmente acho que não vai ser possível. Deixa eu ver como é que tá aqui. Quanto dinheiro você tá em mão? 7.
7 com isso aqui, daria uns 32 com mais isso aqui. Vou brincar, dá, assim, a gente vai começaria com 50 milhões, mas eu gostaria de ter pelo menos uns 30 aqui. Vou esperar mais um pouquinho, galera. Ok, galera, o que que aconteceu? Teve um empréstimo da Construaca que venceu, tá? E esse empréstimo que venceu, ele foi pago, foi um desses empréstimos aqui, dos primeiros empréstimos que a gente tinha feito. Isso liberou mais espaço pra gente pegar grana, o que é ótimo. Por quê? Porque agora nós vamos pegar essa grana aí sim, com uma taxa de juros menor ainda, né? O que é maravilhoso. Vamos pegar toda essa grana aqui, não pro banco, não pro banco, essa taxa de juros é melhor, mas tudo bem. A gente vai pegar essa grana aqui, 39 milhões, perfeito. Nós vamos vender todo esse terreno aqui, ó. Nossa, isso vai dar muita grana. 3 milhões aqui, mais 2 aqui, mais quanto aqui? Mais 12 milhões aqui. 68 milhões que a Construaca tem. Uau! Só pra ver, o total de empréstimo dela é 123, então ela tem metade, mais ou menos, aí em caixa. Tá legal, né? Não dá pra reclamar, não. Deixa eu ver como é que tá o banco. A finança do banco não tá das melhores. Vou diminuir isso aqui de novo. Talvez parar um pouquinho com os depósitos e deixar o lucro acontecer. Vamos deixar o lucro acontecer aí, galera, ok? Vamos aqui pra essa cidade agora. Porque essa é a cidade que, nesse momento, olha só, galera, que tem um certo índice aqui, né? Uma certa demanda por escritórios. Tem alguém construindo escritórios lá, inclusive. Não é legal. É, tem 37% aqui. Deixa eu achar aqui. A bolsa tá onde? Aqui tá o banco de investimento. Ok, interessante. Legal, ok. Então, o banco de investimento tá aqui. Onde tá a bolsa? Deixa eu achar ela aqui, galera. Tá, pessoal. A bolsa de valores tá aqui, ó. Isso aqui vai ser complicado. Eu não tenho exatamente um belo lugar aqui pra desenvolver. Todos os lugares aqui, provavelmente o terreno é bem caro. Vamos olhar uns 3x3. Compra. 3x3, mais ou menos nessa região. Traffic index de 19. 15. Aqui é 71 já. Ela é muito alto. É, daqui até aqui dá pra comprar. Aqui o traffic index é um pouquinho alto. Altíssimo. Tem que ser mais ou menos nessa região aqui. Oh, God. Talvez aqui. É, a gente vai ter que fazer longe. Não tem o que fazer, galera. Não tem o que fazer. Talvez essa região. Região aqui tem um traffic index decente. Dá pra comprar o quarteirão inteiro. E dá pra comprar aqui na frente também. Se eu fosse comprar o quarteirão inteiro aqui, custaria quanto? 36 milhões. Muito dinheiro. Mas é interessante. Tá bom. Compramos. E agora eu quero comprar alguns 3x3 aqui, se possível. Talvez 2x2. 3x3 é melhor. Mais 9 milhões aqui. Complicado. O traffic index é gigantesco. Não dá, não dá mais. Porque nós temos que construir os prédios ainda. Então vamos aqui com o prédio comercial. 14 milhões cada prédio. Oh, no. Só vai dar um. Ah, isso é bem ruim. Bem ruim. Vou colocar um aqui. E a gente não tem dinheiro suficiente pra outro. Vou colocar um menor. Eu não gosto desse. Na real, não é uma ideia construir um daquele. Construir esse de 8 aqui, vai. Construir ele... aqui, talvez? Ou aqui? Construir ele aqui no meio. Pronto. Aqui já vai dar uma valorizadinha, mas não da forma que nós gostaríamos. Ah, até que valorizou bem. Até conseguimos espaçar bem aqui. É, tem alguma região aqui que não valorizou, mas o restante todo ganhou uma certa valorização. Ok. Entramos com o pé direito aqui, de certa forma, né? Felizmente, só dois prédios. Mas dois prédios bem colocados. Esse prédio aqui é um pouquinho melhor. É pior. Esse prédio aqui é um prédio top. E tem mais espaço aqui para mais prédios ainda. Tem alguém investindo, hein? Ah, não. Propriedade do governo. Propriedade do governo. É, quem tá investindo aqui em prédios comerciais é o governo, na real. Interessante. Vou esperar mais uma grana ainda pra Construaca. Inclusive, se liberar mais dinheiro, eu já vou pegar. Vou olhar aqui. Financeiras, Construaca. Empréstimos. É, a gente vai esperar um pouquinho aqui.
Eu preciso de mais ou menos 14 bilhões, ele tem um em mão, ou seja, a gente vai precisar de uma mais grana aqui pra construir pelo menos mais um prédio, né? Talvez 8 milhões, construir um prédio menor ali em cima, também dá uma ideia. Mas o fato é que a gente precisa de mais dinheiro pra construir pelo menos mais um prédio, pra terminar de valorizar ao máximo essas coisas aqui e continuar nosso processo. Beleza, galera? Vamos esperar. E galera, a consultora não tá indo muito bem, tá? Ela ficou negativa aqui, tá vendo? Enfim. E nós vamos precisar vender algum lugarzinho aqui só pra passar mais alguns dias, né? Então vamos vender isso aqui. Vê isso aqui. 1,5 milhão. Pronto, ok. Deixa o tempo tocar aí um pouquinho, né? Lembrando que a gente tá esperando mais um pouquinho de dinheiro entrar. A gente pegar um pouquinho mais de crédito aqui. E com esse crédito conseguir pelo menos mais um prédio comercial. Não seria ruim. Inclusive, vamos olhar as demandas, como é que ficou? 16% aqui, 12% aqui, 18%. É, de fato, tá? Nossa consultora, ela já pode dar uma segurada. Cara, o banco realmente não tá indo bem, não. Tá indo bem mal, na real. Ele tá dando prejuízo. Um prejuízo grande, inclusive. Por quê? Como é que tá a taxa de juros? 2,5%. Você explica. Ai, ai. É, inventaram alguma coisa legal. Tem agência bancária em todos os lugares, interessantíssimo. Significa captação mais rápida, significa talvez distribuição mais rápida. Eu... Provavelmente, galera, o que eu tenho que fazer? Vou parar aqui. Vamos lá. Vou pegar por último, né? Última vez que eu pego empréstimo aqui. Okay. Pronto. Okay. A gente não vai pegar mais empréstimo. E não com a Construaca, tá? E o que eu vou fazer aqui com a Construaca é o seguinte. Nós vamos vir aqui. Nós vamos... Uma consuaca. Construir um prédiozinho comercial. Pode ser esse. Não dá nada, não. Aqui ou aqui? Pode ser aqui. Pode ser aqui, na real. Pronto, ok. Deixa o prédio comercial construir, daí tá ótimo. Deixa isso aí enrolar. Deixa isso aí da forma que tá por enquanto. Deixa eu ver como que valorizou. 20%. É, não muito. Os de cá valorizaram infinito, né? Maravilhoso. Ok, então, beleza. Construaca tá lá. Pegou o último empréstimo dela, tá ótimo. E agora, galera, nós vamos voltar aqui na sede do banco. Porque eu tenho a impressão que a gente tá sofrendo... até que não. Bom, tá sofrendo aqui também, né? Eu vou reajustar isso aqui, ó. A gente vai isso aqui pra 10%. Pra 15%. Isso aqui 15%. 15%. 10%. 15%. E aqui 30%. E aqui 30%. Perfeito? Perfeito. Então, deixa assim agora nosso ajuste, né? A gente vai movimentar esse dinheiro dessa forma, justamente para parar de sofrer esses default, tá? Porque parando de sofrer esses default, a gente vai ganhar mais dinheiro. Essa é a grande verdade. Porque a diferença de taxa de juro não tá valendo a pena a diferença de default aqui. Essa é a grande verdade, tá bom? Então, deixa assim. Nossa, esse banco aqui tá bem mal das pernas. Outra coisa que eu quero fazer é na Consuaca que eu vou setar um dividendo aqui. Eu quero um dividendo aqui de pelo menos 50% agora. Porque ela chegou na maturação máxima, certo? Beleza, é isso. Paga aí com sua aca. Vamos esperar o primeiro ano acontecer. Vamos ver o que vai rolar. O mês está girando aqui, galera. Vamos ver. Recebemos dividendos? Recebemos? Eu nem vi. Cadê? Não recebemos, não. Interessante. Tá rolando? Dinheiro suficiente para reembolso de empréstimo da Construaca. Oh, God. Pera aí. Deixa eu ver o que tá rolando agora. Tá, galera. Existe esse empréstimo aqui, ó. Tá? Que a Construaca pegou em janeiro. Há 5 anos atrás. Janeiro de 91. Foi um empréstimo de 16 milhões e ela não tem esse dinheiro em caixa. Nesse momento, ela tem 500 mil em caixa. Então, vamos fazer esses 16 milhões? Vamos fazer vendendo esses terrenos aqui. Porque isso aqui vai continuar valorizando? Até vai, mas não necessariamente eu preciso dessa valorização. Vamos vender pelo menos o suficiente pra gente conseguir cumprir a dívida. 3, 2, mas aqui é até muito. Mais 8. Pronto, isso aqui é o suficiente pra gente cumprir a dívida? Não, faltou um pouquinho. Pronto, agora isso aqui é o suficiente pra gente cumprir a dívida. Legal.
Construaca, pagando o empréstimo dela. É isso. É que tá aqui no banco? Estou bem preocupado com o dinheiro que a gente tem no caixa do banco, né? Dado que a gente só é banco. Em teoria, esse dinheiro transferível aqui deveria estar aumentando e não diminuindo da forma que tá. Mesmo a gente pagando o juro mínimo aqui. É bem complicada a situação. A relação máxima entre empréstimo e ativo aqui não tem como mudar. Tipo, mudar ela não vai fazer diferença pra gente. A gente só tem que tomar cuidado com os defaults aqui mesmo. Interessante. Tá em 18%, nossa alocação é de 10%. Então isso aqui tá diminuindo a quantidade, aqui tá aumentando. Aqui tá diminuindo um pouquinho. Aqui tá aumentando, ok? Quarto, nós enxugamos nossa margem de juro, tentando não parar de tomar default, né? Só que isso aqui me preocupa. Tem bastante dinheiro em caixa, mas não tem dinheiro transferível aqui. Complicado. O que que eu vou fazer? Diminuir aqui, galera. Diminuindo aqui, talvez aumente um pouquinho a quantidade de dinheiro transferível. I don't know. Vamos dar uma olhada. E além disso, já tem 750 milhões captados. 723 guardados. Vamos parar um pouquinho de captar. Vamos dar uma segurada aqui e ver se o banco vai conseguir sobreviver assim, né, galera? Galera, eu vou encerrar. Vou encerrar esse episódio. Muita coisa aconteceu. A Construaca, ela tá bem, tá? Ela tá bem. Ela vai conseguir sobreviver muito tranquilamente. O lucro líquido dela no mês passado foi negativo, mas porque ela pagou, né, 16 milhões de empréstimos lá. Só que ela tem vários prédios alugados aí. E vários prédios para alugar. Aqui em Boot ela tem infinitos empréstimos, prédios. Aqui em Coman também ela tem belos prédios comerciais ali. E aqui também ela tem prédios comerciais agora. Inclusive esse aqui tá só com 28% de ocupação. Assim que aumentar com ocupação, provavelmente a gente vai ganhar mais dinheiro aí. Tá bom? Vou encerrar. Mais um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do Aka. E até mais. Tchau, tchau.